Adivinha a comida e a bebida pelos emojis. Este é mais um desafio do Pai do Quiz. E agora que você já é inscrito no canal, vamos começar. Número 1. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Frutas cristalizadas é a resposta correta. Número 2. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Pastel é a resposta correta. Número 3. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Beijinho de coco é a resposta correta. Número 4. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Palha italiana é a resposta correta. Número 5. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Red Bull é a resposta correta. Número 6. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Doritos é a resposta correta. Número 7. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Doce de leite é a resposta correta. Número 8. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Salmão é a resposta correta. Número 9. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Batata doce é a resposta correta. Número 10. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Sopa de letrinhas é a resposta correta. Número 11. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Café com leite é a resposta correta. Número 12. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Couve-flor é a resposta correta. Número 13. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Quebra-queixo é a resposta correta. Número 14. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Isca de frango é a resposta correta. Número 15. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Tomate é a resposta correta. Número 16.
Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Vaca atolada é a resposta correta. Número 17. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Avelã é a resposta correta. Número 18. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Cachorro quente é a resposta correta. Número 19. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Bem casado é a resposta correta. Número 20. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Anéis de cebola é a resposta correta. Número 21. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Língua de gato é a resposta correta. Número 22. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Nutella é a resposta correta. Número 23. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Queijo Minas é a resposta correta. Número 24. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Maçã do amor é a resposta correta. Número 25. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Brigadeiro de colher é a resposta correta. Número 26. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Mate-leão é a resposta correta. Quiz número 27. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Biscoito da sorte é a resposta correta. Quiz número 28. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Tic-tac é a resposta correta. Quiz número 29. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Pão de alho é a resposta correta. Quiz número 30. Você consegue adivinhar a comida e a bebida pelos emojis? Shake de grimace é a resposta correta. Não se esqueça de anotar as suas respostas, para colocar elas aqui nos comentários. Se você gostou deste vídeo, temos outros super legais também.